Ministro de Transporte e Telecomunicação, Lihusi Conselho de Administração a Portil, Direção de Serviço de Transporte Marítimo no Cabotagem Nacional, Terçané, Hasai On, horário para mudança Operação Roberlin Ramilau. No Twitter horário, Rahu e Loro Rua, Toloro Hito, Fulan Setembro, Tinané, Roberlin Ramilau, se rala a Operação Roditula Peregrino Sira, Husiraiwa, no Atauru Maidili. Lunes, se rahu fale a Operação e Loro San Lourdes, se ida, Roditula fale Peregrino Sira, ni Husidili, Baraiwa, no Atauru. Desde o Rosei, que era a missão orientação e coordena na comissão organizadora para visitar sua santidade de Papanian, por ser que a mitaca na Portão Crai, agora utiliza Portão Bot Letendate. Também estou atendendo a Fatima Ba, Secretariado Comissão Organizadora, a minha Takaona, o Subamalu, que serve a tua viagem em Batauru, ou o Icusi, favor, ele liga o seu atendente, o seu portão principal. E anemos a cara que informa o público no Sarani Atauru, no Icusi, que Ami retangona despachos, a minha ministro, sua excelência ministro de transporte e comunicações, e ministro aprova ona, cada sarani selo $5. Preço normal, $8, mas bem também o visita Papa Nian, sarani será também tuir, missa e ané, a portil, for preço $5 cada viagem, né, beba, mai, $10. A Rússia dia 2. Quer dizer que dia 2, né, começa a aplicar uma ticket de $5 para cada pessoa ser na Vema, agora tu mais o Icusi Maidili. Mas vê, ita considera Lorong na Vema visitar o Papa Nede. Mas vê, liuida, né, ita minha condição ticket né, normal, na Sabaibai. Mas vê, Honing e a comunicação, comunicado imprensa, né, ita horário ita preparado, Rutona, e a sua presidente cita, né. Liliu, quando a viagem, você começa dia 2, até fila, falha um papa fila, estou dia 23. Tamba total, passageiros, você vai cozinhar 2.433, né? E está ralo para trip da Lima. Neve está ralo trip da Lima, tamba rola, bele tula, que é o contante de bot, e manbe o volume de bot. Neve está faja para 450 cada trip. E temos o caratete. Tuir número peregrino iha rai oa na Atauru nebe registrar oona hamutu krihun tolu resing. Abrang Amaral, Adelino Babu, GMN.